mas da mesma opressão se liberta, me escuta. Porque donas de si serão sempre chamadas de puta. Sempre vão lhe condenar, seja de saia curta ou burca. Não é mimimi, drama nem vitimismo, pra nós é o dobro de difícil. E se for negra e pobre, não conta com a sorte, obrigada a ser forte é o triplo do risco. Dizem crime passional pra disfarçar feminicídio. É só mais uma pra estatística e o Estado segue omisso. Objetificam nossos corpos, tratam como mercadoria. Mas se usufruem da liberdade, sou taxada de vadia. Mas somos as netas das bruxas, das índices e das bezedeiras que eles não conseguiram queimar. E enquanto uma estiver sofrendo, a luta não vai cessar. Poderadas, o medo aqui jaz. Não ficaremos mais caladas e converteremos em força toda essa nossa raiva. Vítimas sim, se vitimizando jamais. Temos de sobra a garra necessária pra correr atrás. Obstáculos no caminho serão combustível do espírito de luta que segue firme e irredutível. Mente engajada, língua afiada, preparada, favelada e politizada. A força de uma se unir das outras será triplicada. Poder, coragem pra mudar, virar o jogo e subverter. Séculos de opressão e ainda estamos à mercê? Discurso de ódio, fantasiado de opinião. Machismo velado ou escancarado, várias formas de opressão. Violência física ou psicológica, quais as consequências de dizer não? Primeiro passo pra se libertar é a subversão. Não se cale, não se amedronte, não se intimide, não se renda padrão. Nós somos a geração de mulheres que não aceita a submissão. Educadas desde cedo pra agradar e satisfazer. Abre mão de seus sonhos, as próprias vontades tolher. Não deixa ele te calar, te fazer se sentir pior. Levanta a cabeça porque você não está só. Se liberta, se livra dessa relação abusiva que destrói sua vida, convivência corrosiva. Incentivadas a se ver como inimigas, porque sabem que se unidas muito mais fortes vão ser. Praticar sororidade é a chave pra resolver. Empatia, união, se ajudar, se acolher. Transformar sua dor em luta é o segredo do poder. Mulheres unidas na luta, chega de disputa. Vítimas da mesma opressão, se liberta, me escuta. Porque donas de si serão sempre chamadas de puta. Sempre vão lhe condenar.